reunida, são 7 mil famílias que terão que ser removidas. A gente não quis sair de lá. Eles estão tirando a gente contra a nossa vontade, a gente não quis sair. Eles estão nos removendo para um lugar para nos esconder. E por isso eles estão nos obrigando a sair. Porque quem ficar lá, eles vão cortar a água e a luz. Não temos luz direito, pega fogo todos os dias nos postes. Os eletrodomésticos tudo queimado. Estou aqui com um dos atingidos. Estou colaborando com a minha comunidade para que nós possamos resistir. A cota do mundo foda, mãe com despejo, não há quem possa. Eu quero ficar no morro da minha casa. Eles querem remover o povo de lá, esconder a comunidade. Eu conheço a verdade. Eu perdi o meu filho com 17 anos. Porque a gente foi colocado no meio.